Salve família, aqui é o Jorge para mais um vídeo do projeto SomBinário.com e nesse vídeo vamos falar sobre 5 novos plugins da Waves lançado agora nesse Black Friday. Eles inclusive entregaram um plugin gratuito, né? Quem pegou a promoção pegou, quem não pegou já era. Eu avisei nas minhas fanpages, né? No Facebook, no Instagram e também aqui na comunidade do YouTube. São plugins maravilhosos. E aqui a gente está com a coleção da Modern Distortion Modules, né? MDMX. Trazendo um Screamer, um Overdrive e um Fuzz. E também saiu mais um novo plugin, trazendo coleção de dois consoles famosos da EMI, lá do Abbey Road Studios, que é o Red e o TG. E no Black Friday, a Waves deu um plugin muito especial, muito legal mesmo, que é o Berserk, que é esse cara aqui, que é um saturador dinâmico criativo, cara, que você trabalha aí de forma criativa no seu material de áudio, com infinitas combinações, cara, trazendo muita coisa. Vamos falar dele primeiramente, né, que foi que saiu gratuito agora no Black Friday, que muita gente conseguiu baixar. Quem não conseguiu baixar, aproveita ainda que o plugin tá na promoção, tá apenas 29 dólares. Aliás, todos esses plugins aqui estão na promoção, cara. Então aproveita, aproveitei aqui, cara. Tá bem baratinho mesmo, valeu muito a pena. E se vocês quiserem ainda mais desconto ainda, tem um desconto que a Waves dá e ainda tem mais um desconto que eu vou oferecer para vocês através do link que tá na descrição desse vídeo. Então, tem um desconto da Waves, mais 10% de desconto através do nosso link especial da SomBinário Music. Vamos falar aqui primeiramente do Berserk. Quero dizer que ele é sensacional, velho. A Waves, ela acertou em cheio, mostrando aí que ela é realmente líder desse mercado de plugins. Não é à toa, né, cara? Porque realmente os caras são muito bons e a qualidade sonora dos plugins da Waves vem subindo exponencialmente, cara. Cada ano, a cada lançamento, cara, é um tapa na cara da gente aí em termos de sonoridade. E o Berserk aqui não foi diferente. E nessa música em específico, que eu compus apenas para fazer esse tutorial mesmo aqui no YouTube, né? Pra gente não ter problema com direitos autorais e tudo. Então, como eu sou músico, né? Produtor musical, pra mim é muito fácil fazer uma música. Então eu fiz uma música aqui basicamente improvisando, né? Não escrevi letra nem nada. Vim aqui no microfone e comecei a cantar o que tava na minha cabeça no momento. Fiz algumas linhas melódicas aqui e tal. Beleza. Coisa rápida mesmo, suficiente pra gente testar esses plugins na prática. E nessa música eu tô utilizando o Berserk, eu tô utilizando o módulo Fuzz aqui do bundle de distorção da Waves. Gente, esse aqui é o Jack que tá latindo aqui atrás. Jack, fica quieto! Qualquer coisa eu trago ele aqui pro estúdio que ele fica quietinho. Ele vem também com um Screamer, né, cara? Um Screamer muito potente, muito agressivo. Um Overdrive um pouco mais sutil, mas você pode caminhar para lados mais agressivos também. Só que uma tonalidade diferente do Screamer. E claro, cara, um plugin muito especial, trazendo saturações aí do console TG e Red lá do Abbey Road, desenvolvido pela EMI nos anos 50 e 60. Esse aqui é muito especial, cara. Esse aqui eu utilizei agora no vocal, por exemplo. Acho que na bateria também, cara. Dá uma tonalidade muito bacana. E uma das coisas mais interessantes desses plugins, que ele não traz apenas saturação, cara. Ele te dá um controle muito amplo, dos controles para você adequar o máximo possível ao seu material de áudio e fazer combinações praticamente infinitas, cara. Então vamos dar o play aqui no material de áudio onde eu utilizei todos esses 5 plugins aqui em diversas tracks. Vamos lá, e daqui a pouco eu volto explicando passo a passo aqui os controles dos plugins para você já começar a fazer um som com eles, tá? Vamos lá. Yeah.
isso mesmo, né? Depois eu continuo. Eu tô com um punhado de músicas inacabadas aqui por causa desse canal, velho. Eu começo a fazer as músicas pra fazer os vídeos e não termino, velho. Mas eu vou terminar. Vamos lá. Vou fechar aqui essas instâncias e mostrar como que eu utilizei nessa mixagem, né? Então essa música ela começou com a linha de contrabaixo de um bass synth, né? Um baixo sintetizado, através aqui do Presence XT, que já vem na instalação do Studio One Professional, que é essa DAW que você tá vendo aí na tela, que é o programa que eu utilizo, né? Que é o programa multipista que eu utilizo. Então eu vou desabilitar todos os plugins aqui, para vocês ouvirem só o som desse synth bass. Claro que tá acontecendo processamento na master, processamento nos BIOSes e tal, mas já dá pra gente ter uma ideia aqui do som original dele. E a música toda até o final fazendo esse loopzinho aí. Beleza. E a primeira coisa que eu fiz nele foi inserir o Berserk. Porque eu ia fazer um vídeo só desse plugin, primeiramente, e ia utilizar só nessa track. Só que aí a Waves foi lançando outra coisa. Eu falei, não, espera um pouquinho, vamos ver esse papo aí de saturação que eles estão fazendo, porque realmente é um trabalho muito especial que eles estão desenvolvendo e estão entregando isso com um preço muito simbólico, cara. Se fosse outra empresa de plugin, do mesmo naipe da Waves, estaria metendo a faca nesses plugins. Então aproveita aí, cara, que vale muito a pena. O link de desconto, mais uma vez, tá aí na descrição, tá? Aí eu comecei pra testar isso aqui e acabei desenvolvendo esse som, né? Vamos lá, vamos ligar ele agora. Depois, com ele ligado, eu configurei aqui o drive. Vamos falar aqui da interface. Primeiramente, a gente tem uma chave aqui. ST, M e S. O que é isso aqui? ST é estéreo, tá? Você faz um processamento igualitário para os dois canais, left, right e mid, né? Que é o centro. E você pode fazer processamentos independentes só na imagem do mono, centro e sides. E quando você habilita a opção de mono side, ele libera esse botão aqui para você poder empurrar mais som só nos mid ou só nos sides, tá? No caso desse bass synth, que é um instrumento que tá em estéreo, eu tô deixando estéreo, eu quero saturar os dois canais, né? Da mesma forma. Ok. E no input stream, você traz o som da sua DAW, né? O som original da sua trilha para dentro do Berserk, e consequentemente você vai ter mais drive, né, mais saturação, e aqui você tem um controle de saturação mesmo, assim, para você injetar mais som ainda. E a saturação do Berserk, ele funciona de forma dinâmica ao seu material de áudio. Ele é interligado com o módulo aqui de feedback, onde você tem uma camada sintetizada sonora para você inserir no seu áudio. Então dá para você criar muito efeito sonoro maluco com esse plugin. E eu acabei automatizando esse controle aqui também para trazer uma atmosfera para o som e trazer um movimento. Como é uma linha muito repetitiva essa música, então eu aproveitei um pouco a automação para deixar o som mais interessante, né? Ficar aquela coisa repetitiva. Tá, fica a melodia repetitiva, mas pelo menos fica acontecendo algumas coisas no fundo e tal, dando um ar mais interessante pro ouvinte. Então esses módulos aqui de baixo, né, trazendo essa parte aqui de feedback, trazendo onde você pode trabalhar na frequência e no pitch, né, alterando algumas partes, criando muito efeito bizarro, cara, muito legal. Aqui a gente tem um módulo de dynamic que funciona também interligado com drive. Você pode trazer mais punch, você pode trazer mais pumping para sua trilha, dependendo do material de áudio que você está trabalhando. E vem com um equalizador também aqui de três bandas, muito legal. E aqui em cima a gente tem Character. Isso aqui é uma das coisas mais importantes e mais interessantes desse plugin, cara. Ele traz alguns wave shapes dentro do plugin para você deixar a sua saturação mais interessante. Cara, é uma saturação muito louca, muito nova mesmo. Realmente é um plugin muito moderno. Não tinha visto esse tipo de saturação, a não ser em alguns sintetizadores, né? Tipo Serum, o Ana 2 e tal. Mas é restrito ali a parte da síntese e tal. Nunca tinha visto um efeito mesmo dessa forma e com uma qualidade de saturação muito grande. Eu tenho vários saturadores aqui de várias empresas e o da Waves aqui, cara, de longe tá sendo o melhor. Eu vi vários vídeos também de vários influencers aí no meio digital da produção musical. Cara, todos foram unânimes, até os mais chatos, assim, os mais
puristas, cara, falaram bem desse plugin, então vale muito a pena você ter no seu setup. Aqui em Character a gente tem vários wave shapes, né? A gente tem Buzzed, Trappy, cada um com a sonoridade diferente. Encorajo você a testar todos eles no seu material de áudio. E para esse baixo sintetizado eu tô utilizando esse Dizzy aqui, né? Tem Crushed, Fuzzy, Lummy, várias wave shapes. E quando você tá utilizando, por exemplo, algum wave shape desse, você tem um botão aqui chamado Go, Berserk Go. Quando você clica aqui, você muda o caráter do wave shape de forma única, né? Toda vez que você aperta, presta atenção aqui, ó, que ele vai mudando o caráter da saturação que a gente vai ter no nosso áudio. Então, você só nisso aqui você já tem uma saturação única. Só você que tem ela, cara, mas ninguém tem. Só no, pelo fato de você clicar aqui. Clicando em Go, você viu uma setinha apontando para cá, que é a densidade desse wave shape no seu material de áudio. Então, à medida que eu vou saturando aqui, ele vai aumentando, né, os harmônicos, né, ele vai saturando mais os harmônicos. E se eu der o drive aqui, ele satura mais ainda, tá? Você pode linkar esses dois canais aqui. Beleza, então vamos ouvir o que ele está causando aqui no nosso material de áudio. Eu fiz algumas automações, tá? À medida que a track vai evoluindo, porque esse synth bass ele fica repetindo o tempo todo, então eu optei por fazer algumas automações para dar uma diferenciada, algumas coisas, né? E aqui em feedback, você pode incluir alguns sons dentro da tua trilha, né? Envolto aí a toda a saturação. Cara, e cria efeitos bem legais. À medida que o playback for rolando, você vai perceber isso. Vou deixar só o Berserk, que eu vou tirar os outros efeitos, tá? Pra gente ouvir só o som que ele tá causando nesse synth bass. À medida que a track vai evoluindo, eu vou subindo aqui o blend para ele mixar o som do feedback ao som da saturação. E tudo é respondido de forma dinâmica. Insano, velho. É um plugin muito louco. Aí o que eu fiz? Como eu achei interessante esse efeito sonoro que essa sine wave aqui deu pro som, né, através do feedback, eu quis colocar ele num delay, mas eu não quis botar o delay na parte dos graves, né, quis deixar os graves intactos. Para isso eu fiz um processamento paralelo aqui, onde eu joguei o Berserk, né, o Berserk entra, depois eu comprimo, depois o sinal é splitado, depois o som vai passar normal aqui, eu fiz uma divisão de banda de frequência, né? Então vai passar os graves aqui e aqui vai passar só os agudos, onde eu quero aqueles barulhinhos mais médios, altos e médios aparecendo dentro do delay, tá? Aí eu coloquei um efeito de delay aqui e depois eu vim com o processamento normal. Aí deu esse efeito sonoro. À medida, presta atenção quando entrar o blend. Aí eu consegui fazer um eco, né, com esses efeitos e deixar a coisa mais atmosférica. E no contexto, soa mais ou menos isso aqui. Deixa eu colocar aqui mais pra frente. Aqui. Então deu um efeito sonoro de fundo muito legal pra track. A gente ainda tem aqui usando o Berserk que eu tô utilizando nessa trilha aqui. Eu devo estar utilizando em outras trilhas também. Vamos ver aqui outros plugins também agora, da coleção de saturação agora, né? Esse novo bundle. Eu incluí aqui o Screamer,
em um dos pads. Antes. Então deu uma estragadinha nele, né? Ficou aquele som de fritadeira no fundo. Muito foda. Até o eco ele pegou um pouco também. E os controles são um pouco mais simples. Apesar de serem plugins de saturação avançados, não é nada difícil operá-los, tá? Então a gente tem aqui o controle de input interligado diretamente com Game Boost e tal. Aqui você deixa em HD para você ter uma qualidade melhor dessa saturação, tá? Vai pesar um pouco mais na CPU, mas mesmo assim os plugins são muito leves, assim, pelo que eles oferecem. Geralmente plugins de saturação bons, eles tendem a pesar. E esse aqui tá na média, assim, cara. Tá bem aceitável, tá rodando bem. Aqui você mexe na tonalidade e tal. Interessante pra caramba. Controle de mid-side igual o Berserk, né? Mais ou menos. Ele, assim, o Berserk ele é um pouco mais complexo, porque tem aquela parte do feedback e tal. Depois eu vim aqui com o Overdrive. Ele já é um pouco mais calmo do que o Scream, né? Mas você pode deixar bem, bem evidente também. Mas são saturações com sons diferentes. Beleza, vamos aqui pra trilha da guitarra. Na guitarra, eu tô utilizando o Overdrive. O Overdrive, ele é ao contrário do Screamer, né? Ele é um pouco mais sutil, pra você dar ali uma leve colorida, mas você pode deixar ele bem agressivo também, tá? Então, eu tô utilizando ele aqui nessa guitarra. Antes. Depois. Então, ele ficou mais... Pra que eu saturei? Pra ficar mais presente na mix, né? Essas duas unidades aqui, né? Esses roteamentos, onde você pode deixar a saturação um pouco mais tranquila, né? Mais extrema. Deixa aqui moderado. E blend é o controle de mix, tá? Dessa saturação, desses três algoritmos aqui. 100% do sinal moderate. E você tem o controle de rider, onde você comprime esse sinal. Tá. No caso, eu vou deixar aqui em punch. E o HD dele tá ligado, tá? E aqui o tipo de wave shape. Ele traz dois wave shape. Esse aqui mais agressivo, esse aqui mais calmo. Ok, vamos ver aqui outro track. Aqui no Ana 2 eu estou usando o Fuzz, que é esse sintetizador aqui, né, que eu estou utilizando para gerar esse som. Antes, né, tem a saturação dele mesmo, né, mas bem comportado. Eu quis, né, deixar mais agressivo. Cara, isso é muito louco. E você viu que ele funciona de forma dinâmica, cara. Isso é muito exclusivo, velho. E ele também traz aqui uma partezinha pra você acrescentar as oitavas a essa distorção. Você pode subir a oitava desse som, né, para gerar alguns sons interessantes, né, algum clima interessante para sua track. Olha que legal. Dry. Down. Mais grave, né? Logo aqui abaixo a gente tem um controle parecido que a gente tem lá no Drive. Antes. Eu tinha isso antes. Depois cheguei com essa loucura aqui. Vou colocar no modo punch, né, que tava antes.
Ele traz um low cut também, ele traz modo mid-side, como os outros também, tá? E aqui em temperature, você deixa a saturação, por exemplo, mais no mid, ali nas altas, né? Deixa o som mais magrinho e aqui engorda, né? Traduzindo, som magrinho aqui, uma saturação mais magrinha, que uma saturação mais gorda. Muito legal, cara, isso aqui. Depois eu tô vindo com... no outro sintetizador. Tô vindo aqui com overdrive. Antes. Sem comentários, né, galera? Isso é perfeito demais. Olha o som, o saturado do reverb na cauda, cara. Lindo isso. No vocal, né, cara? No vocal, eu tô utilizando o Double Road. Eles também trouxeram aí as saturações do TG Desk e do Red Desk, né? Dos consoles lá da EMI, que estão no Double Road Studio. Foram consoles desenvolvidos pela própria EMI exclusivamente para o Double Road Studio. Então, muita coisa boa passou por esses saturadores aí, cara. Pink Floyd, Beatles, The Cure, Adele. Ai, cara, muita coisa. Radiohead. Dá pra ficar a noite inteira aqui, o dia inteiro falando. E, basicamente, assim, os controles são parecidos. Tem algumas particularidades, né? Aqui a gente tem dois equalizadores. Um equalizador antes do estágio de saturação e um pós-estágio de saturação, que é muito útil. Tô utilizando, por exemplo, isso aqui também na bateria. A gente tem os dois tipos de saturação, né? Do TG. Aqui no vocal eu tô utilizando a saturação do TG, que é uma saturação transistorizada, né? E o Red já é um console valvulado. Então são duas saturações diferentes. Você vai notar que a tonalidade da saturação são diferentes, assim. Então são duas saturações bem diferentes. E claro, elas vão responder ao seu material de áudio também diferente. Então, uma saturação que você utilizou no contrabaixo, na mesma, em outro contrabaixo, talvez não funcione bem por causa da pegada do músico, né? Então, o funcionamento da saturação é totalmente dependente do material de áudio, tá? A gente tem aqui um compander. O que é um compander? É um compressor com um expander, né, embutido. Então, o compressor, ele vai, né, diminuir a dinâmica, o expander, ele faz ao contrário, né? Então, você tem esse poder aqui dentro dessa saturação. Ou seja, é um plugin de saturação super avançado, com muito controle, cara, para você deixar ele certinho na sua mixagem. Então, é uma ferramenta muito cirúrgica, sem dúvidas, a melhor coleção de saturação que existe no mercado aí disponível pela Waves, tá? Vamos dar um solo aqui no vocal. Gravei esse vocal. Galera, não liguem a minha voz, eu não sei cantar bem. Eu só posiciono o microfone ali, não escrevi letra nem nada, foi direto, tá? Quanto mais eu descia na ilusão dos barcos ao naufragar. Você percebe que tem algumas partes que saturam, outras não, porque eu tô utilizando vários efeitos, né, em cada frase e tal. Mas é uma coisa bem maluca mesmo, assim. Vamos dar uma olhada nisso aqui na bateria. Antes. Depois. Então, você vê que eu utilizei de forma meio sutil, ele deu uma colorida, né, cara, na bateria. Colocando mais saturação pra dentro, né, dos graves, por exemplo, aqui no pre-EQ. Posso colocar mais agora em pós, ó. Saturação do TG Desk, que é transistorizado. Valvulado. No caso aqui eu vou deixar esse. Antes. Corre com os
plugins estão na promoção, tá? São plugins realmente que valem a pena ter no seu setup. Então, galera, dá uma olhada também no manual, viu? Eu posso ter deixado passar alguma coisa. MDMX, Modern Distortion Modules. Tá tudo muito bem detalhado aqui. Os manuais da Wave são muito bem escritos, tá? Essa coleção, por exemplo, ela não vem do Double Road. Double Road você pode adquirir separadamente, mas eles estão com a promoção que na compra disso aqui, se não me engano, eles te dão... se não me engano, é isso mesmo, né? Eu acabei de adquirir dessa forma. Eu adquiri aqueles... o módulo de saturação, né? E eles me deram o Double Road, tá? E o bizarro que eu já tinha, que eu peguei de graça na promoção de Black Friday. Então, corre lá no site da Waves, tá? Clica no link que tem um desconto de 10%, ou seja, desconto em cima de desconto, pra você ter essas maravilhas aí no seu setup, cara. Pra qualquer gênero musical, pra você que é criativo, que gosta de criar seus próprios efeitos, de ter personalidade nos seus timbres, cara, a escolha certa é isso aí, tá? Até o próximo vídeo.